Sí. Ora boas, malta, bem-vindos ao stream. Estamos a jogar o Battlefield 1. Novas mapas, In the Name of the Tsar. A desbloquear uma única arma que nos restou em... de desbloquear, enfim. Balkans, I'm from Balkans. Oh, goddamn. Tsaritsyn. Não conheço esta merda. Nunca ouvi. Nasci na Croácia, Balcãs, mas nunca vi esta treta. E então, o que é que nos resta aqui é... esquece. Vamos lá levantar isto. Ah, não é isto, caralho. Isto não era este. Это тебе аптечка. Era esta merda, caralho. Não era esta arma, mas está bem. Esta arma é minha arma. Esta arma é minha arma, meu amigo. Com certeza e de certeza, só que não podemos jogar agora com ela. Nope. Então, tão rápido? Ouch, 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 ouch. Control all objectives. Okay. Estamos vivos, estamos vivos. Foi por pouco esta merda. Não há ninguém aqui, caralho. Aqui não há ninguém, meu amigo. Foda-se. Agora temos que esperar que alguém apareça e aqui... Oh. Caralho! Vai aparecer alguém aqui? Vai! Alguém vem daqui! Tenho certeza! Olha lá. Vamos destruir a bomba. We are losing objective butter. Dois, vá, médico. Não há, já perdemos. Estamos aqui. Cê? Ok. Você tá aqui tão perto? We have taken objective Charlie. Anda caralho, fico fudido, anda caralho. Foda-se. We have lost objective apples. Мы потеряли цель. Нельзя сдаваться. Objective Charlie. We have taken objective butter. Vamos fugir aqui em cima. Ver o que é que se passa aqui. Já está... Não. Tem que ser cheio, pá, para eu poder desbloquear esta merda. Agora lixei-me. E isto não vai ser fácil. Nope. We have lost objective Charlie. Alguém vai chegar? Nope. Alguém vai chegar? Não. Nope. We are losing objective butter. Objective apples. Halfway there. We have the upper hand. Des. Que grande. Preciso emo, emo. Não há ninguém que vai providenciar. Estamos fodidos. The enemy controls all objectives. Anda, caralho. Como é que estás, caralho? We are losing objective Butter. Onde estás, caralho? We have lost objective Butter. Filha da mãe, não consigo. Vai ser uma dor de cabeça, mas olha, se foda. Mas eu que não estava a jogar o Conquest. Eu não estava a jogar o Conquest. Não. Estamos a jogar Team Deathmatch. Estou fodido com isto. Yeah. Isto é Team Deathmatch, isto não é. We are losing objective Apples. Ai, domination. Epá, não curto domination nada. Mas está bem. We have lost objective. We have taken objective Apples. Vai cair na bomba? Não. Foda-se, vamos ter que... Onex! God damn! Nem era para atirar a mim. Só que... We are losing. Domination é curtido, só que temos que... Temos que... Não dá, tem que ser conquista. Praticar. Foge! Jogar isto não dá, tem que ser conquist. Foda-se, tem que ser muitos gajos. A ver se alguém cai na Tripwire Mine. God damn, it's the last weapon and the last thing to do. Tripwire HA, something like that. We need to reload back, man. This game it's wonderful, beautiful. O jogo é do caralho. Ui! Quase o nível 100. Inacreditável. Mas é fazer reload. A ver o que é que precisamos aqui. Encontrar um servidor. Ora bem, multiplayer, server browser, mesh, não, maps, moga, pimba, é isto que a gente precisa. 122 pings é muito, vai-me aparecer todos os sinais, olha este aqui, 64 contra 64, isto já é uma puta da loucura. Que é que... Epá, volto já enquanto o gajo... Tá tudo bater o vício? Ih, adoro esta canção. Brutal. Completamente brutal. Ora bem. Vamos lá ver se tem aqui o outro. Aqui nem está escrito os pings, nem vale a pena entrar. Nem aqui? Então, what the fuck, né? É, pá, temos que esperar um pouco porque tenho que desbloquear esta cena, pá. Vamos lá ver o que é. Soldier, Weapon Gadget, Sniper, Pilot. Onde é que está? Não é Pilot, Scout. Onde é que está? É esta. 11 de 15, mais 4. Tripwire Bomb. Precisamos. Este está tudo desbloqueado. Está tudo desbloqueado mais ou menos. Ainda faltam estas coisinhas que... In around 5 kills with a pistol, ok. Que depois vamos ter de dedicar a isto later. Está bloqueado, não há nada a fazer. Esta temos? Boa. Assalto, está tudo desbloqueado. Aqui. Esta tá. O meu médico é esta máquina. Optical. Ou trench. Eu acho que é trench. Brutal esta arma. Só que o gajo não tem... eu acho que não tem... Epá. Está mal. Mal. Será que aqui vamos ter mais sorte? Vou tentar aqui, não sei se é esta, eu acho que é esta. Estou fodido, nunca mais entramos. Foda-se, qual é aqui o ping? O ping nem tá escrito. Sim, deve ser uns 200 e tal, estou fodido. Olha, o que é que dará? Ei, outra vez. Estou feito com isto. Estou fazido com isto, malta. Está toda malta o vício, olha. 46, boa. Vamos. Uhul. Estamos lá. Tsaritsyn. The 12 m deep pool piece is crater formed by the position who froze with the hungry wolf. Droga struggles in a way. Ora bem, e não temos que ativar o boost. E começou agora, boa. É mesmo isto que malta quer. É mesmo isto que malta quer. Vamos. Olha, o B já está nosso. Não está nosso, mas... E vamos... Tripwire, mais 4. Estamos feitos com isto. Já chegaram. Será que eu entro aqui? Já me paparam. E agora? E agora estamos fodidos. Completamente. Foda-se! Como é que não matei o gajo, caralho? Devia ter posto aqui o tripwire. Vamos aqui. Estas já estão aí dentro, já. Foda-se! Maldita Tripwire! Epá, vamos com calma, se é foda. Os gajos estão lá em cima, caralho. Certeza, estão lá em cima e isto não é tão fácil. Foda-se! Caí exatamente no gajo que quer desbloquear a merda. Foda-se. Estou fodido com isto. Às vezes não te quer o mais que tentas. Não quero, o mais que tentas não quero. Só que estava aí o gajo. Não sei o que é que fazer aqui, vou morrer. Vou morrer, sabia? Foda-se. Isto quando ocupa o B, meu amigo. Olha. Mas é para o Apple, se não dá o B, vamos para cá. Esse assustei-me, pensei que isto era um gajo. Ora bem, o que é que se passa aqui? Preso o que, caralho? Mas a levantar isto que isto aqui não dá. Estamos fodidos. Foda-se, podia ter... Caralho, o gajo tinha health no máximo. Isto não vai ser fácil, mesmo, estas 4, eu já estou-me a passar. Não vai ser fácil. Quando o gajo quer... Isto é só ingrato, caralho, ouve. Só ingrato estar aqui. Puta que pariu. Como é que vais? É só ingrato. Foda-se, o gajo não caiu. Foda-se, toda a gente está morta. Toda. We have lost objective apples. Foda-se, pá, sai daí, caralho! Puta que te pariu, caralho! Foda-se, caralho! Foda-se! Desabitilar. Ah, foda-se. Fudido com isto, caralho. Olha, finalmente o nosso. Agora é a nossa oportunidade. Vá, vá, vá. Xiii, já está. Vá lá, vá lá, vá lá. Um instante. Qual é esse squad? Não sei, caralho. Puta que pariu, caralho. Outra vez. Estás a parar aí porquê, caralho? Mas agora estamos a perder o B. Vai ter foda. Desce. Хорошо вам еще, Шарик. Onde que halfway there, he has the upper hand. We have taken objective Charlie. Agora deixei-me matar estupidamente. Mesmo. Agora foi estupidamente. Mas é ficar aqui dentro. Caralho. Quem me matou, caralho? Filha da puta. Foge, foge, foge. Não consigo matar ninguém com esta merda. Ninguém. Tô fodido com isto. Acreditas, todo o jogo não consigo fazer um kill, pá. Tripwire. Ai, o caralho, me foda com isto. Foda-se, puta de Tripwire, o caralho. Não consigo descansar enquanto não desbloquear isto. Não há hipótese. Nossa, se foda, como me matam, nem que seja 1000 vezes. Acorda, caralho! Acorda, caralho! Foda-se! Acorda, caralho! Oh! Nharro! És mesmo nharro do caralho! Foda-se! Ninguém cai aqui! Isto vai ser complicado. No, temos o tanque. Foda-se. Isso quebrando é atraso. Tá morto. Foda-se, que grande atraso, para trás, caralho. Epa, vou aqui andar toda a noite se for preciso, caralho. Se foda. Foda-se, como é que não morreu, caralho? Tô fodido com isto, caralho. Que pariu, caralho. Tá a empancar, malta. Tá a empancar. Foda-se, pá, outra vez! Puta que pariu, ouve lá! We are losing objective Butter. Caí na própria Tripwire outra vez do gajo, pá. O gajo faturar em mim. E eu não consigo, malta. Isto é mais estúpido. Vi no YouTube até a review deste assignment. Mais estúpido assignment que existe. É que é mesmo para esquecer. Está tudo atrasado, caralho. cagar. Deixa mais aí em cima. Oh, I'm fucking speechless. Really. Fucking speechless. Even one kill with the tripwire. We are losing objective Buck. No. Oh. We have taken objective Charlie. É o que digo. É o que digo, malta. Isto é assignment. Eu não sei o que é esta merda. Não sei, não compreendo. Uma merda. Estou a ver que eu vou gastar a merda de noite toda por causa desta merda. Já estou a ver isto. Esses dois andam ou não andam? E esta merda ainda mais complicada. A única coisa é o C. Por este que se foda. We have taken objective George. É só o C. We have taken objective. Vamos lá, vamos lá. Foda-se, nunca mais chegamos lá, caralho. Ei, o stream está atrasado, estou a ver no outro monitor. O stream está atrasado para caralho, há uns 20 segundos. Foda-se. Pelo menos. preciso chegar até ao 100. Foda-se! Como é que a gaja grita? Tudo de novo? No Charlie, no Charlie. Deixar esta merda de bomba. Boa. Não vejo um caralho, pá. Eu não saio daqui. Opa! Opa! Estás, caralho? Estás aí? Boa! Take an objective Duff. Puta que me pariu com esta merda. Vou me passar com esta merda, caralho. Foda-se, já estou a me passar, caralho. Porra! Eu não sei onde pôr esta merda, caralho. Já está aqui. George. We have lost objective Duff. We have lost objective Butter. Motherfucker. Motherfucker. Mais 3. Foda-se, pá. We have taken objective Duff. Foda-se, tentei matar aquele gajo que sabia que o gajo ia me limpar o sebo, mas... Malta, mais três. Mais três que eu acho que aqui é para esquecer. Desce. Objective Edward. Nunca mais aqui faço nada, caralho. Assustei-me agora. Fodido com isto, caralho. Não há hipóteses. Vou ter que ir para lá. We have taken objective apples. Halfway there, we have the upper hand. We have lost objective apples. Да, умеем убер. Вот тебе патроны, держи. Consigo qualquer. Olha, já um é bom. Não há nada a fazer. E o resultado está terrível. Já devia estar primeiro, pá. Não vejo pus-me atrás, caralho. Olha, tapou-me. Tapou-me. Ora bem. Eles não conseguem chegar aqui. Получи, принц! Чумовая шашка! Осторожно! My God! We are Mais uma. Emo. ¿Quién te emo? We have taken objective Duff. Ah, esconde. Qué bravo. Isto é que era bom. Querias? We are losing objective Charlie. ¡Срочно! Quero desbloquear as armas, estás fodido. Espera isso. Vamos fugir daqui. Duas horas, caralho. E ó, só preciso mais um. Só mais um. E estamos feitos. Onde é que vamos fazer? Vamos tentar aqui. Está morto? Tá. Foda-se. Epá. Vamos ficar no céu. Sinceramente, we are winning. Oh, tinha aqui quase outro gajo. Olha, falta só mais uma, malta. Uma Tripwire. E acabamos com esta merda. Eu quero jogar com aquele, com o médico. Que é brutal. É melhor classe. Opinião minha. At least for me. Pelo menos para mim. O que é que nos calhou? Galícia. Só digas Galícia, caralho. Tá quase, tá quase. O épico. Level 100. Precisamos, foda-se, precisamos mais 1, 2, 3, 4, 5 jogos por aí. Em que tenho que jogar bem. É Galícia, odeio esta merda. Albion, ótimo. E temos aqui um. Só special. Porcarias só. Esta já bem-vinda. E inventory. Um duplicado. Um. Mas é o joguinho. Isto não vai ser fácil, caralho. Esta não vai ser fácil. Vamos, vamos, vamos. Aliás, falta-me depois mais uma arma. Este mapa é enorme, caralho. Vou lá conquistar. Nós vamos partir para o D. D, D, D. Vamos. Esquece esta merda. Onde que está este cabrão? Foi fácil. Vamos limpar o sebo. We have lost objective Edward. Lost Edward e Lost. Olha, vamos mais juntar a este gajo aqui. É melhor, mas é desmarcar aí daí. Eu acho que é melhor. We have taken objective apples. Objective Duff. Vou me dar a vida. We have taken objective George. Foda-se, não explodiu. Filha da puta. Filha da puta. We have taken objective Charlie. Wir haben das Ziel erobert. Rauchgranate unterwegs, aufpassen! We have taken objective Edward. We have taken objective apples. Boa. We have lost objective George. Ora bem, agora esquece. Chegar ao gajo, caralho. Não. Objective Freddy. Bravo. mim não me matas, vou esperar aqui agora, caralho. Opa, falta-nos só mais uma. Vamos a perder o E. We have taken objective George. Ah, foda-se, pá, contei com esta merda, caralho. We have lost objective Duff. Quase, caralho, quase. Sabes o que é quase? Completamente quase. Fodido, porquê que mataste este gajo, caralho? We have lost objective one. Desce, limpei o sebo, és gajo. Ninguém me mata aqui. Ok. Filha da mãe, mais um. Se eu chego vivo até lá. Anda, caralho. Objective apples. Nunca entrei aqui, caralho. Vamos ter que estar bem. We have taken objective Edward. Isto aqui Tripwire é para esquecer. We have taken objective Charlie. We have taken objective apples. Airship is en route. Foda-se. Então não lhe cheguei às costas. Estou fodido com esta merda, caralho. An enemy airship has arrived. Consegues sobreviver aí, mano? Kanate raus, aufpassen! Kanate raus! Foda-se, pá! Outra vez, caralho! Foda-se, tinha tudo para matar o gajo, caralho! O que é que se passou aí, caralho? Fodido com isto. Estou morto. Agora que o gajo vai me contar. Vai, vai. Ah, my God, my God. Vocês estão, quero lá. Ai, ai, ai. Não consigo. Mais não dá. Aqui talvez... Não, aqui no G. Talvez consiga alguma coisa. Oh yeah! Consegui, caralho! Eu acho que sim. Ui, não acredito. E eu acho que consegui. Vamos lá ver. Ui. Customize. Oh! Tudo feito. Ok. Suporte. Customize. Aqui é que eles tomem esta. Destroy 2 airplanes with LMGs. Depois vou ter que pesquisar como é que se... Como é que se trata disto? Destroy two, coisa o Vitel me disse. Low weight. Temos aqui um visual? Não. Como é que agora destruir agora o avião? Deve ser com esta merda. Não faz barulho engraçado isto. Aviões. We are losing objective Duff. Ja, wollen schon. Danke, Kumpel. Então os aviões, caralho. Este machine gun é powerful. We are losing objective down. Não sei como é que desbloquear isto, vou ter que pesquisar na net. Vou ter que pesquisar na net. Braucht jemand Munition? Com merda deste avião, caralho. Avião ou sei lá o que é? We have taken objective apples. Bravo. Sempre que jogo e tenho 10.000 pontos, já é bom. Já é um bom avanço. Ora bem. Olha, está tudo feito. Está tudo feito. Finalmente só nos restou uma arma em que sinceramente não sei. Aqui, munição! Não sei como é que se desbloqueia, olha. Vou ter que ver na net. Customize. Vamos lá ver. Perino. Model Defense. Imperial Weight. B6. Vamos experimentar este. E aí está aquela arma engraçada que me disseram. Foda-se! Caralho, não vale um caralho esta arma. Digo já. Puta que pariu, olha lá. We have lost objective. Hier ist eine Granate. Hat jemand Munition bestellt? Vamos mais a ganhar uns pontos aqui. Anda, caralho. Oh, não consegui. Foda-se. Não sei se é assim ou não. Se é assim, isto nunca mais, caralho. A não ser se é dentro do avião. Isto é que veremos. Olha, malta, vou ter que dar uma saída. Mas volto daqui 20 minutos. Vamos continuar com esta saga. Só nos resta uma alma. E vou aproveitar, vou só pesquisar como é que... Como é que se trata de desativar, desbloquear esta arma? Voltamos daqui meia hora. Até já.